Ô, meu filho, vai começar isso? Ô, mãe, não implica, eu já tô atrasado. Pelo amor de Deus, Antonico, você não vai almoçar comigo hoje, né? Mãe, quantas vezes eu já falei que ia mais fácil eu comer no trabalho? Tô indo, tchau. Meu Deus, esse menino. Rapazinho, como está, sua mãe? É, tá bem. Ei, menino, Que nome? É, sou sim, por quê? Nossa, acho que você cortou o cabelo dela, deixaram um pedacinho. Tá tudo bem? Tá sim, ó, só anda muito ocupada. Ah, entendi. E aí, Tarico, como você tá, filho da Caolha? Eu queria filho da Caolha, cara. Vamos trabalhar, vai, eu já tô atrasado. Vai, galerinha, Ave Maria. Bom dia. Boa tarde, tudo bem? Aqui está o nosso cadastro. Já pode me ver um aqui de abaixo. Ok, obrigado, fique à vontade, viu? Dona, quer alguma coisa? Era água de coco. Oh, como água de coco? É, uma água de coco? É pra já. Água de coco? A Tony, como é seu? Aí eu, tipo, ia ele chamar pra gente morar em São Paulo. Meu pai é rico, entendeu? Aí a gente pode pegar, tipo, uma casa deles pra nós morar. Mas, tipo, não vai dar certo. São Paulo, mas eu tenho meus amigos aqui, eu tenho meu trabalho. Não dá pra gente morar em São Paulo. E tem a minha mãe também. Não vai dar certo a gente continuar namorando e morando aqui. A gente precisa ver isso. Eu vou conversar com minha mãe. Tá bom. Filho, eu achei que você não fosse mais dormir em casa hoje. Precisamos conversar, gente. Vamos entrar? É, a senhora sabe que eu tô namorando já faz um tempo, e é sério. Então eu e a Bruna decidimos que vamos morar em São Paulo. Antonico, pelo amor de Deus, você tá brincando comigo. Durante todos esses tempos você ficou se afastando de mim. Quer saber? Eu tenho vergonha sim. Eu tenho vergonha do seu filho da Caolha. Não, você tá brincando comigo, pelo amor de Deus. Se é isso que você pensa, se é isso que você acha... Então sai! Sai da minha casa! Cadê? Acabei de brigar com minha mãe de novo, madrinha. Brigando com sua mãe de novo, me explica essa história direito. Foi por causa da Bruna. A Bruna teve vergonha da minha mãe. E eu também. A gente até tá se pensando em mudar pra São Paulo. Quê? Chega! Você não pode ter vergonha da sua mãe. Vamos resolver isso agora. Que história é essa? Que história é essa? Eu não tô falando. Eu não vou contar nada. Chega! Acabou essa história, pelo amor de Deus. Que verdade é essa? Me fala. Na verdade é que você cegou a sua mãe, Antonico. Por que você nunca me contou? Desculpa, meu filho. Porque você ia sentir culpa por isso. Me perdoa, mãe. Me perdoa.